Um dos mitos mais estranhos das artes marciais de todos os tempos é a luta entre Jean-Claude Van Damme e Chuck Zito. Para quem está por fora, Chuck Zito é um ex-boxeador e guarda-costas que também foi líder dos Hells Angels em Nova York por um tempo. Embora Chuck Zito seja sem dúvida um personagem colorido, é justo dizer que ele também é menos conhecido em comparação com Jean-Claude Van Damme, que foi uma estrela internacional em seu auge. De certa forma, em 1998, aconteceu uma briga entre Jean-Claude Van Damme e Chuck Zito em um clube de striptease em Manhattan, Nova York. Infelizmente, essa história é tão sem valor quanto parece, mas neste vídeo vamos descobrir o que realmente aconteceu, ou pelo menos tentaremos chegar aos fatos. Desde o incidente em 1998, Chuck Zito falou sobre isso algumas vezes. Uma vez ele foi convidado para o programa televisivo de Howard Stern e falou abertamente sobre isso. Há também um trecho em sua autobiografia lançado em 2003, chamado Street Justice, onde também a história é mencionada. Resumindo, Chuck Zito foi guarda-costas de Van Damme no final da década de 1990. Aparentemente, como profissionais, os dois não se davam muito bem. Então, depois de algumas semanas, Chuck Zito largou o emprego. Eles então se conheceram em um clube de striptease de Nova York. Então Van Damme foi rude com ele e xingou Chuck Zito. Isso resultou em Chuck Zito socando Van Damme no rosto enquanto Van Damme estava sentado, e acertou mais alguns socos quando Van Damme se levantou. Depois disso, Chuck Zito saltou e Van Damme foi expulso do clube por comportamento agressivo. E Chuck Zito escreveu em seu livro biográfico: "E com isso, eu bati nele duas vezes, uma direita e um gancho de esquerda, bam bam. A cadeira de Jean-Claude Van Damme virou para trás e ele caiu no colo do meu amigo Kevin Ludig." Comecei a bater nele com tudo que tinha. Jean-Claude Van Damme mal tentou revidar. Ele apenas tentou se proteger. Quando ele cobriu a cabeça, eu o acertei no corpo. Quando ele cobriu o corpo, bati no rosto dele. Continuei assim por cerca de 30 segundos, até que os seguranças separaram. Lembrem-se, caros camaradas inscritos neste humilde canal, este é o relato do Chuck Zito sobre as coisas, e obviamente ele veria as coisas de forma diferente em comparação com Van Damme, julgando suas ações de uma forma mais favorável. Inclusive, galera, o Chuck Zito, ele é ator e ele já atuou em vários filmes como coadjuvante, tá? Inclusive, ele atuou, na minha opinião, em um dos melhores filmes estrelados pelo Van Damme, que é o Vencer ou Morrer, lançado em 1993. O Chuck Zito faz uma pequena participação como prisioneiro neste filme. Interessante, né? Embora o relato de Chuck Zito
Sempre vise as coisas de uma certa maneira. É preciso lembrar que essa é a opinião dele e as pessoas costumam dizer coisas escandalosas em suas autobiografias por motivos promocionais. Agora, aqui está o que poderia ter acontecido. Como sabemos, Van Damme estava sentado em uma cadeira enquanto levava um soco de Chokizito. Instantaneamente, isso não soa como uma luta justa e levou as pessoas a dizerem que ele foi atingido por um soco. Aparentemente, Van Damme estava colocando os óculos no rosto quando Chokizito começou a dar socos nele. Em segundo lugar, Van Damme também deveria estar cheiradaço de cocaína neste momento. Isso não é um boato e ele admitiu ter feito uso de drogas nos anos 90, aparentemente gastando 10 mil dólares por semana com a droga. Sem surpresa, esse uso de drogas poderia ter alimentado a tensão entre ele e o Chokizito, que combinada com o álcool poderia ter feito Van Damme dizer algumas coisas lamentáveis. No final das contas, nunca saberemos o que aconteceu entre Jean-Claude Van Damme e Chokizito, e a maior parte da história é conversa e especulação. Parece que Van Damme superou o incidente e raramente fala sobre isto, enquanto Chokizito é mais falador sobre o assunto. O que vale a pena notar é que, mesmo sabendo a versão do Chokizito dos acontecimentos, não parece uma luta justa. Se você socar alguém enquanto ele está sentado, é provável que isso não seja esperado e o oponente não tenha tempo de se defender ou se proteger. Dito isto, se Jean-Claude Van Damme estava drogado e ofendeu Chokizito, então ele também não é inocente. Lembre-se, Chokizito era um cara da rua, de verdade, que era um boxeador decente e não levava em conta o desrespeito. Então sua reação era para ser respeitada. Voltando ao Chokizito, se os dois tivessem lutado em algum tipo de luta de MMA, as coisas poderiam ter sido diferentes. Lembre-se, Van Damme foi um kickboxer durante seu auge e certamente foi um artista marcial legítimo. No entanto, este episódio é um bom exemplo de brigas de rua e como elas nem sempre são justas ou de acordo com as regras morais. Em resumo, parece que o Chokizito levou a melhor sobre o Van Damme, mas pode ter sido mais um momento barato do que uma briga legítima.